Sou Jordan Bezerra, estou aqui com a pré-candidata a deputado federal, Ana Cláudia, esposa de Veneziano Vital, que está visitando o sertão do estado. Exatamente, Jordan. Estamos visitando todo o estado da Paraíba e no dia de hoje o sertão paraibano, especialmente aqui passando pela cidade de Patos, iremos ainda nos deslocar para Diamante para divulgarmos a nossa pré-candidatura como deputada federal. Quais são as principais bandeiras da senhora se chegar à Câmara Federal? Vamos abordar a questão da reforma trabalhista, a reforma previdenciária, no mesmo sentido de Venec, que já tinha se colocado contra a reforma previdenciária, defender a interiorização das ações, principalmente o fortalecimento da economia, o turismo para o sertão paraibano. A senhora está sendo bem recebida aqui no sertão do estado? A acolhida é impressionante, até porque nós temos um trabalho já prestado enquanto secretária de interiorização, depois superintendente da FUNASA por 4 anos e meio, e no último, a última missão foi secretária-chefe da Casa Civil da gestão do governador Ricardo Coutinho.